Natal e sobre chaminés. O pequeno Nicolau anda de lés a lés. Aprendiz do Pai Natal, espalha alegria sem igual. O segredo do Natal com ele vais descobrir. No trenó com os amigos ele vai viajar. Vento, chuva ou neve, nada o fará parar. Se te chamas Nicolau e tens bom coração, dia ao acordares ouvirás dizer então: serás o Pai Natal. Aprendiz de Pai Natal. A avózinha metaleira. Vamos colher algumas algas verdes para os duendes. Vou deixar-te encarregue da fábrica dos brinquedos enquanto estou não fora. Não se preocupe com nada, Pai Natal. Deixe tudo comigo. Ah, eu não me preocupo, Beatriz. Eu confio em ti! O Pai Natal vai adorar. Espere por mais. Oh, oh não! Há quanto tempo, minha filha? Oh, mãe! Mas... Minha filha, estou a ver que o teu aspecto está descuidado, como sempre. Isso é porque eu não estou por perto para te dar alguns conselhos. Olá, minha senhora. Chama-me Nicolau. É um grande prazer conhecê-la. Deixa-te de formalidades, filhinho, e chama-me Júlia. Que música de embalar. Esta fila no Rally da Patagónia. E esta aqui foi um tatuador mongol que me fez. É bem fixe. Então, gostas? Vá lá, mãe. Não quero que dês ideias ao Nicolau. Não sejas desmancha-prazeres, miúda. Mas a mamã adora-te. Olha o que eu te trouxe. É surpresa. Nha. Então? Bem, é que não faz bem o meu género, mãe. Oh, não sejas tão séria e inova um pouco. Vestes-te como uma avózinha. E isto aqui é para ti, Nicolau. Oh, uau! Obrigado, Júlia. É fantástico. Aqui fica a oficina dos jogos de vidro e ali é o departamento dos peluches e bonecas. Olá, pessoal! Tudo em cima? É incrível! Ela só cá está há uma hora e os duendes já adoram. Tenho medo que o Pai Natal não ache tanta piada. Acha que não? Mas porquê? Ele também é um desmancha-prazeres. Oh. O quê? Mas isto fica super mal. Coitada da boneca com esta maquilhagem toda. Fica horrível. E que tal uma coisa assim? Não estamos com pressa, Pai Natal. Não precisa de ir tão depressa. Cuidado. Não te preocupes, Humberto. Eu tenho tudo sob controlo. O Nicolau está destinado a ser o próximo Pai Natal e não um motoqueiro. Por isso, por favor, para de o influenciar e de o distrair das aulas.
E espero que tenhas cuidado com o que dizes, tanto à frente do menino como à frente do Pai Natal, quando ele voltar. Estamos entendidas? Hã? Estamos entendidas? Estamos mesmo entendidas? Prometes? Obrigada. Ah, mãezinha. Júlia, o que disse a Dona Beatriz? Ela estava tão zangada. Assustaste-me, Nicolau. Pensava que estava sozinha. O que é que estavas a dizer? Cuidado com as lombas! O que é que tu disseste? Eu quero vomitar. Motores a trabalhar, meus pequenos motoqueiros. O Pai Natal vai ter uma bela surpresa. Bom trabalho. Vamos dar um toque à Júlia às próximas rodas do Pai Natal. Onde é que quer ponha isto? Para a oficina de pintura. Sabe que mais, Júlia? Eu começo a perguntar-me se o Pai Natal vai gostar da mudança. Confia em mim, miúdo. A decoração é a minha área. Mãos à obra! Temos de nos despachar se queremos ter isto pronto a tempo. Ai, Humberto, eu duvido que cheguemos a casa cedo. Oh, Humberto, está um cheiro esquisito aqui. O que é isso? É um aroma delicioso que as algas libertam enquanto secam. Mas isto não é nada. Deixe passar mais uma horita e tal e... Olha, quer um pouco? Não sabe o que perde. Pronto, já instalei a nova campainha. Abre a porta e vamos experimentar. Vem cá, mãe! Estou a chamar-te, mãe! Conseguimos! Já não era sem tempo. Estas engenhocas mecânicas não chegam aos pés do meu velho trenó. Mãe, o Pai Natal deixou-me responsável pela fábrica e tu transformaste o trenó dele num comboio fantasma. Acho que a Dona Beatriz tem razão. O Natal é o Natal. Não o podemos mudar assim. Oh, não há razão para alarme. Só estava a tentar ajudar, só isso. Tu meteste-te sempre nos meus assuntos e tentaste impor-me os teus gostos. Quando eu era pequena, tu escrevias as cartas ao Pai Natal a pedir o que te apetecia e eu recebia modelos de motas em vez das bonecas que eu realmente queria. Desculpa, fofinha, mas não precisas de ficar toda avariada. Eu prometo que vou pôr tudo como estava e o teu Pai Natal nunca vai descobrir aqui... Mas onde é que está o pessoal todo? Beatriz, Nicolau! Está aí alguém? Já vou! Devia ir deitar-se e relaxar, Pai Natal. Deve estar tão cansado da expedição. Então, vá lá, Nicolau. Primeiro tenho de dizer olá à Beatriz. Sabes muito bem como é que ela é em relação a essas histórias das boas maneiras. Pai Natal, Humberto, chegaram? Onde é que a minha mãe se meteu? Ela tem tanta energia que nem consegue ficar quieta mais do que 5 minutos. Então a tua mãe está cá? Senhora Alegria! Oh, Senhora Alegria! Ah, não se surpreenda, porque as maneiras da minha mãe são um pouco, como posso dizer... Mas qual é o problema, Beatriz? Qualquer pessoa pensaria que tinhas medo de me apresentar a tua mãe. Eu? Medo? Não sei onde foi buscar essa ideia, Pai Natal.
Meu querido Pai Natalzinho, já há tanto tempo que espero poder meter os ganchos de o abraçar. Sabes o porquê de o Pai Natal ter sempre uma barba branca? Para que as pessoas não o confundam com o capuchinho vermelho. Essa foi boa. Oh, Beatriz, a tua mãe é uma cómica. Adoro a maneira dela descontraída. Oh, a música? Esquecemos de desligar a música. Desta vez estamos feitos. Ai, que gentil, Beatriz. Oh, Júlia, a sua filha é uma no milhão. Oh, perdoa as minhas maneiras. Eu espero que não se importe que lhe chame Júlia. Nunca tive uma conversa tão boa com a minha mãe. Ela prometeu que não ia tentar mudar mais e agora compreendo que não devo ter vergonha dela, Nicolau. Tenho de aceitar como ela é. Por falar nisso, onde será que ela se meteu? Ela tem que partir em breve. Onde está? Tem mesmo razão, Pai Natalzinho. Este trenó voador é do melhor. Cuidado, cuidado, cuidado.